que a gente começa mais um pouco cedo, porque eu gostaria de chamar aqui no centro do palco a diretora Adriana Rocha, do Conservatório, dizer algumas palavras. Boa noite, queridos e queridas, todos presentes aqui. É com muita alegria que, desde 75 anos, nós estamos comemorando o Conservatório, desde 75 anos de uma ideia, ou melhor, de um sonho, de duas famílias que juntas acreditavam nesse potencial que nós estamos aqui, dentro do mundo. Quantas mãos, quantas vozes, quantas pessoas doaram e passaram pelo meu e nosso querido Conservatório. Me dá muita alegria, é muita emoção. Eu entrei lá, eu entrei na Universidade há uns 6 anos, 63, que só assim as contas. E a gente ia amar, ia sonhar, e até aquelas professoras operosas, com tanta dedicação. Este é o nosso Conservatório. E quando nós nos reunimos aqui hoje para ouvir, para assistir a classe da professora Marcela Mamute, com o poder de amor da minha voz, nossa, como escutou, sabe o que é que está reunido com o coro público, com o coro, chama com tanta mestria, e coloca a expressividade, mostra a emoção, e existe nas outras lugares, e só conta no clássico. Então, essa noite, eu fico assim, muito feliz que essa casa chegue para ver o trabalho belíssimo. Tenho todos uma noite memorável e vocês levem para casa a alegria, a beleza, o sonho, o canto, a arte, a música, a força dos mundos. E viva para os 75.